Derrama, campeonato estadual finalizado, período de comemoração passou, agora foco na preparação para o início da Série D. Sim, primeiramente a gente tem agradecer a Deus, né, pelo título, foi muito importante para todos nós, jogadores, comissão, acredito por o staff todo, né, então, mas a chave virou, agora o foco é diferente, agora é a Série D, então a gente sabe que é um campeonato muito difícil e é o nosso objetivo principal, né, fazer uma grande Série D aí em busca do acesso. Uma competição diferente, uma competição difícil. O ABC acabou perdendo alguns jogadores, tanto na reta final do estadual como agora pós-título. Mas alguns jogadores também estão chegando, a equipe vem se reforçando. O ABC precisa chegar forte, porque como você já falou, é o principal objetivo do ano e a equipe vai buscar esse acesso. Sim, no decorrer aí da competição, infelizmente perdemos algumas peças primordial aí na nossa equipe, né? O PS, o Cedric, o Felipe, mas acredito que a comissão aí com a diretoria está em busca das peças aí para que venha nos ajudar e que venha nos ajudar aí, né, nesse objetivo. Sabemos que é difícil, uma competição muito difícil, mas eu tenho certeza que a gente vai fazer um grande campeonato em busca do acesso aí, que é o mais importante. Essa estreia dia 20 diante do Itabaiana, né? Qual a expectativa? Começar com o pé direito, sempre importante a competição nacional, para mostrar que o ABC vai começar forte, né? Sim, a expectativa é as melhores, né? O grupo continua a base aí, né? Graças a Deus. Então, a gente está trabalhando firme para que no sábado a gente possa ir lá. No sábado não, no domingo a gente possa ir lá fazer um grande jogo e buscar um resultado positivo. Começar com o pé direito, uma competição muito importante, né? Então, é isso. Trabalhar forte, focado, que a gente tem certeza que a gente vai em busca desse acesso aí. Estamos aqui com o Reginaldo da Frasqueira. Como é que você se sente com esse novo apelido? Garçom! Aqui, nessa mesa de bar!